Alô? Testando. Uh, boa tarde. Uh, vamos começar. Uh, já está no horário. Uh, queria agradecer a presença do pessoal que está aí. Uh, me apresentar primeiro, fazer uma breve apresentação do grupo que desenvolveu o sistema. Uh, meu nome é César Hoffman. Uh, sou engenheiro do Demai. Esse aqui é o engenheiro Paulo Tabim. E esse aqui é o técnico de automação. Aqui é José Eduardo, que está fazendo, inclusive, sistemas de informação, aqui, concluindo o curso aqui na PUC também. Uh, uh, nós estamos aqui representando o DEMAI e a ProSempa. certo? Uh, uh, nós desenvolvemos o sistema de call center, uh, que está sendo usado no momento pela, pela Prefeitura de Porto Alegre, e estamos uh, no processo de de transferência de tecnologia para, uh, do, do sistema que foi desenvolvido para a ProSempa. É certo? Estamos trabalhando com três analistas. Está chegando ali agora a Maria Célia, que é uma das analistas que está recebendo o, o, o sistema. Vai ser uma, a nova, daqui a pouco tempo, vai ser a nova, uma das novas gestoras do, do sistema pela, pela cidade. Uh, tem mais dois colegas dela que não sei se vão chegar daqui a pouco ou não mas é o Luiz Henrique e, a, e o Fernando Cunha bom uh, uma breve história assim do do uhum. que, que é o sistema é, e, e qual é o papel dele dentro da, da cidade uh, este sistema que vocês vão ver mais tarde aqui ele foi construído para ser usado no Dmae no ano de 2000 e começou, ele entrou no ar em 2002 e foi usado basicamente para atender o público, ou seja, atendia ao número 115 da, da prefeitura, que atendia especificamente o Demais para um, para, um, para um conjunto de serviços relativamente restritos, mas que representavam cerca de 50% da carga de todo o serviço de Porto Alegre em termos de serviço de atendimento ao público. Este sistema ele funcionou de 2000 até 2015, sendo que a prefeitura de Porto Alegre adquiriu um outro sistema em 2007, um sistema comercial que funcionou de 2007 até final do ano passado, quase. Em 2013 houve uma discussão interna dentro da prefeitura no sentido de modernizar aquele sistema e o Demai nós tomamos a iniciativa em conjunto com a direção do departamento que é aqui de Porto Alegre, né? Que cuida da parte de água e esgoto. Para quem não é daqui eu estou falando Demai, mas na realidade pode ser que muita gente não é daqui e não sabe o que eu estou falando. Nós fizemos, tivemos a iniciativa de oferecer este sistema que já tinha sido desenvolvido e usado por 15 anos, todo ele em software livre. E que, com poucas adaptações, acreditávamos nós naquele período, poderia ser utilizado pela, por toda a prefeitura. Não haveria necessidade da prefeitura gastar cerca de 15 a 20 milhões, que era o estimado para comprar um novo sistema comercial. E nós tínhamos toda a documentação, todo o sistema uh, funcionando, código-fonte, todo ele em software livre. Não havia necessidade de compra de nenhum outro, uh, uh, outro sistema, nenhuma linguagem, nem nada. Todo ele estava disponível para a prefeitura. Então, nós começamos um trabalho de levantamento junto com os usuários da, da, de todas as demais secretarias. Para você ter uma ideia, Porto Alegre ela, ela, ela tem em torno de 34 secretarias diferentes: né? água, esgoto. Uh, uh, proviais, tem a ESMOV, tem a parte de, de, de transporte urbano, que é a EPTC, uh, a SEDA, tem, são 34 secretarias. E todas as outras secretarias usavam um sistema comercial. Aí nós uh, começamos a fazer esse trabalho, né, junto com os técnicos da ProSEMPA, de levantamento, Participamos de uma série de, de reuniões, aqui eu, o, o que eu coloquei aqui, eu até vou tentar seguir para não fugir muito do, do tempo. Né? Não, volta ali que eu não sei que, que eu, se eu esqueci de falar alguma coisa. É, é basicamente isso. É. Pode passar para o outro ali. É, e nessas reuniões que nós fizemos é, junto do, dos usuários, que representam é, cerca de 2 mil usuários dentro da, da cidade, usuários que eu digo de funcionários, nós fizemos várias workshops, apresentações, deu mais de 30 apresentações ao longo de 2014 e até março de 2015, mais ou menos. Onde nós fizemos o levantamento de requisito né, do que era necessário acrescentar ao software do DeMai, para que não faltasse nenhuma funcionalidade que existia no software comercial anterior. E nós conseguimos, ao longo de, dois mil, de 12 meses, mais ou menos, Fazer o levantamento e aproveitar 100% das informações que existiam tanto no sistema comercial como no sistema nosso, do Demai. Porque, na realidade, os dois sistemas, em 26 de novembro do ano passado, eles deixaram de existir e entrou o novo, que é o 156POA, como nós batizamos ele. Que ele, ele, tá, ele, na realidade, ele é o suporte eh, para o programa de governo Fala Porto Alegre quando vocês entram lá na página da prefeitura e clicam lá no Fala Porto Alegre, é, o, o sistema que está dentro do, do programa de governo é um 5-6 boa. Certo? Então, ele, o, que, que, ele, o que, que ele faz, basicamente? Ele permite que o pessoal do call center é, abra ordens de serviço. Hoje, nós temos um, um hall de 672 serviços diferentes, abertos, passíveis de serem abertos pela população de Porto Alegre, dentro dessas 34 secretarias. Ou seja, quando um atendente do call center, que ele atende a pessoa ali, ele, ele vai ter um leque de opções que são 672 tipos de serviços. Quando nós começamos a trabalhar nessa, nessa reestruturação do sistema, eram mais de 1.200 serviços. Ou seja, nós fizemos uma, um mutirão em cerca de quatro ou cinco meses, com administradores de todas as secretarias da prefeitura, para reestudar esses serviços e enxugar aquilo ali, porque era muita coisa. Na hora de um atendente ter que escolher entre 670 serviços que o cidadão está reclamando ali, se não tiver uma coisa muito enxuta, o atendente acaba por se perder e, fatalmente, o serviço vai cair no lugar errado e, quem sabe, não seja atendido corretamente ou fora do tempo. Certo? Então, ele, ele permite que se abra uh, a reclamação do cidadão, permite acompanhar o fluxo do serviço que é gerado a partir dessa reclamação, uh, dentro dos setores de operação da prefeitura e dos setores administrativos, inclusive. E gera indicadores de, de eficiência, indicador de gestão, indicador gerencial uma série de indicadores que hoje são, são usados, inclusive, para medir como a prefeitura está dando conta dos serviços. E mapas temáticos, que são tudo mapas georreferenciados que nós também implantamos junto do, do, do sistema. Possibilitando também dar retorno para o cidadão, onde nós damos retorno por e-mail, por carta impressa, e poderíamos colocar também, a possibilidade ativar a possibilidade de fazer SMS, mas nós estamos estudando inclusive a possibilidade de usar algum software livre que faça esse retorno com custo zero também. E gostaria de deixar para o final, se possível. Né? Uh, passa adiante? Bom, aqui, uh, hoje de manhã, eu fiz algumas uh, estatísticas, até para mostrar algumas coisas curiosas. Né? A média de atendimento por mês de protocolo aberto neste sistema, de janeiro até agora, é em torno de 37 mil por mês. Uh, se por mês é óbvio que é. São 37 mil, a média. Não é pouca coisa. Ou seja, são mais de mil. Serviços gerados ao dia. Uh, também, a, a título de curiosidade, uh, eu peguei aqui os horários do dia onde os serviços mais são gerados. Um, da da meia-noite até as seis da manhã, menos de 1%. O, ah, o call center, a partir de janeiro deste ano, ele passou a funcionar 24 horas por dia. E não é apenas um call center: é o call center do 156, tem o call center do Demai, tem o um call center para IPTC tem o call center uh, da fazenda, são vários call centers. Uh, das, seis, das seis da manhã ao meio-dia, cerca de 39% dos protocolos que são abertos. Da, do meio-dia às seis da tarde, a metade. E das 18 da noite, das 18 horas até às 24, são em cerca de 10%. O dia que menos tem movimento é domingo, que representa do total da semana 2,5%. E o dia que mais tem movimento é na segunda-feira, onde há um represa, represamento né, do final de semana, que dá em torno de 21% e o resto se distribui mais ou menos uniformemente, entre 19% e 18% cada dia. Cerca de 3% dos protocolos são abertos via site externo. Existe um site, depois eu vou, se der tempo eu vou mostrar um pequeno filmezinho ali que mostra como é que o cidadão pode entrar e abrir o seu próprio protocolo e acompanhar toda, todo o trâmite até o fim. Ah, somente em 2016 já foram abertos mais de 233 mil protocolos certo sendo que 85% deles já estão concluídos sempre existe alguma coisa em aberto isso é, isso é certo Ele é, é, cada serviço desses 672 que eu mencionei eles foram totalmente parametrizados por funcionários da prefeitura e eles, todos eles têm um prazo de atendimento que inclusive agora existe um grupo de serviços que está revendo esses prazos para que se adecue melhor à realidade. O número de chamadas abertos via telefone 156 dá em torno de 75 mil por mês. Aí vocês vão dizer, Pô, mas, peraí, 75 mil por mês mas, e, e aberto são 35 mil protocolos? É que nem todo. A pessoa que liga para o 156 acaba gerando um serviço. Então, pode-se dizer que para cada dois que ligam, um gera serviço e o outro é apenas pedido de informação. A IPTC, por exemplo, o pessoal liga perguntando... O horário de ônibus é, tem, tem informações que o pessoal não, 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 não exige um protocolo certo então não é um para um a concepção do sistema bom ele foi totalmente desenvolvido por nós nós três aqui é, e feito uh, a partir da, do código fonte do sistema 115 eu diria é, é difícil fazer um medir isso mas é, em torno de 90% do código, 90 a 95% do código original do sistema feito nesses 15 anos, ele foi modificado em um ano agora. Ou seja, nós aproveitamos a interface para ficar muito parecida, para não haver muito trauma né, do nosso pessoal do departamento, mas o resto da prefeitura teve que se adequar a interface visual e gráfica que nós usávamos. Mas mesmo assim, internamente o código teve que ser totalmente remodelado porque se incorporou muitas funções novas, muitos controles novos, muitos, muitas validações que não existiam, e a parte gráfica foi muito bem tratada para não ter problema de, de, de funcionalidade, enfim, foi um trabalho exaustivo nesse ano que, que passou. É, a plataforma usada é um banco de dados MySQL, é linguagem PHP 5, a plataforma ela é 100% web, baseada na Apache, ele suporta dispositivos móveis, tanto tablets quanto celular. Para tablets de 10 polegadas, 7 polegadas, a funcionalidade é 100% igual a de um desktop. E para smartphone nós estamos concluindo, provavelmente nos próximos meses agora, uma versão para mobile, no caso. Né? Não sabemos se nós vamos colocar um aplicativo mesmo, apenas a versão mobile. E os relatórios gerados pelo sistema, e ordens de serviço que eventualmente são impressas, todas são usando o FPDF, baseado nas classes do PHP. O VoIP é baseado no Asterisk, o controle todo é feito em cima da central telefônica implantada dentro da ProSempa. É, eu vou mostrar depois ela funcionando ali. E... Nós possuímos alguns web services baseados em SOAP também, para dar suporte a algumas aplicações que, são, uh, que, que pegam dados do sistema. Existem aplicações na, na SEDA, por exemplo, que, que, que usam o sistema usando web service. E o sistema se conecta com uma série de outros sistemas dentro da ProSempa. Né? Não é um sistema isolado. Então, o que nós vamos tentar mostrar mais tarde aqui, se, se der tempo. Então, funcionalidades. Rapidamente aqui, porque a gente pretende mostrar isso. Uh, Dentro do online, a abertura de solicitação com base num cadastro de serviço criado pelos administradores. Que eu já falei, movimentação de trâmites conforme o fluxo definido por esses mesmos administradores. Ou seja, o administrador define lá um serviço e ele diz: Olha, o primeiro passo é programação de serviço, o segundo passo é vistoria, o terceiro passo é execução. Cada um dos serviços que são programados para uma determinada finalidade existe um esqueleto que é montado dentro do próprio sistema e é gravado dentro mais que ele que serve de, de guia para, para o protocolo. Né? O cadastro do cidadão é unificado. A pessoa que, a, que telefona e, e pergunta alguma coisa lá ela, ela, ela tem um cadastro feito e aquele mesmo cadastro ele dispara para um e-mail da pessoa, se a pessoa forneceu um o e- mail um link de ativação e a pessoa consegue entrar pela internet ou se preferir ela vai direto para a internet se cadastra e recebe o link de ativação o acompanhamento das filas geradas que ou seja onde o, o, o protocolo ele é gerado ele cai em um determinado local físico da prefeitura virtualmente e a partir daquilo ali cada funcionário tem um conjunto x de filas para que ele vai acompanhar é a caixinha é o famoso escaninho aquele de, de madeira lá, que o pessoal usa só que ele é virtual então cada um tem um ou mais escaninhos que eles vão olhar, ó, caiu tal coisa aqui para me fazer, a pessoa recebe, dá o recebimento, fica autenticado pelo logon da pessoa, logon de rede, e todo o processo é controlado desde a entrada até, o último, até a última resposta que é, que é, que é, que é dada no, no encerramento do protocolo. É plenamente auditável, 100% auditável, deixando... Uh, Uh, claro, quem logou o IP da máquina que foi feito, a hora da pessoa fez a resposta ou fez a, a movimentação, todas as operações são, são logadas. Uh, como eu falei, também a parte de sistemas é feita a integração, uh, permite que se lance materiais dentro de cada, uh, cada etapa para poder fazer a agregação de custo, né, quando, quando, quando existe essa necessidade. Uh, os relatórios que não havia falado de indicadores também são feitos por serviços, consultas, histogramas, nós, nós, nós usamos e abusamos de histogramas de frequência, estatísticas, para fazer com que o pessoal consiga verificar uh, onde estão os gargalos, às vezes, de um determinado tipo de serviço, que as pessoas às vezes não conseguem entender. E aí fica bem claro, quando a gente mostra uh, a filtragem dos dados de um determinado tipo ou de um determinado problema... As pessoas conseguem enxergar e, e existem alguns grupos de trabalho que estão sendo feitos para analisar essa massa de dados que é produzida. Tá? Uh, bom, aí tem registro de endereço por ocorrência, de quando existe uma esquina que existiu no sistema anterior, que a pessoa, a pessoa passa, estou reclamando um buraco. Aí a pessoa passa e não tem o endereço, mas ela diz, ah, é a esquina da rua tal com a rua tal. A pessoa não sabe o número. Se ela não souber o número, fica difícil depois de fazer o georreferenciamento. Nós fizemos uma rotina que a pessoa diz, olha, esquerda da Ipiranga com a Vicente. Aí a pessoa entra no sistema, coloca Ipiranga com Vicente, que são duas ruas que fazem cruzamento, e ele diz, olha, faz cruzamento e os números possíveis são tal e tal. Aí a, o, o atendente escolhe o número, e automaticamente a gente passa a ter aquela possibilidade de georreferenciamento, que se não tivesse, se simplesmente colocasse lá o número hipotético, ou então não tivesse o número, nós perderíamos essa referência. É, a possibilidade também de pesquisas por, por nome da pessoa, pelo e-mail, pelo endereço, tudo isso existe dentro do, do sistema também. A, a parte de cartas e e-mails que é uma coisa que, que, é o, que é o retorno para o cidadão, nós introduzimos uma coisa que não existia também, que é, o, que é a, a, a validação por algum auditor. o auditor é um administrador do sistema, ou seja, o usuário, o funcionário escreveu uma, uma resposta para o cidadão mas aquele usuário ali ele tem um nível de confiança que nós nós determinamos. E alguns funcionários que têm não é que o funcionário não tenha o nível de confiança que eu quero dizer é que dependendo da atividade o serviço dele precisa ser revisto a resposta. Outras atividades a gente presume que aquela pessoa tem um nível acima, então aquela dele não precisa ser revista. Os que precisam diariamente algum administrador entra e libera a carta. Se ele olhar a resposta e não gostar, ou ver que tem algum erro de português, ou alguma impropriedade, ou qualquer coisa, ele devolve aquela resposta para quem fez a resposta, ele vai excluir a resposta, só ele pode fazer aquilo, ou algum administrador, e vai refazer o texto e remeter novamente a aprovação do administrador. Qualquer administrador daquela secretaria pode fazer isso. E toda a operação fica auditada também. Quem emitiu a carta, quem emitiu o e-mail, quem revisou, quem liberou, quem imprimiu e quando foi impressa. E o lote que foi impressa. Mesma coisa com e-mail. Uh, cada passo do sistema é possível integrar integra in incluir <laughs> uh, documentos gráficos, uh, uh, planilhas Excel, PDF, uh, fotos. O usuário, quando. Reclama, por exemplo, no site, ele pode bater uma foto e mandar via, via site direto naquele protocolo e, o, e quem vai fazer o serviço já vai ver lá a foto ou um documento que necessite, por exemplo, um laudo que seja feito, pode enviar um PDF, fica todo o histórico guardado no file server, também plenamente auditável a operação que foi feita, quando foi feita e tudo mais. Uh, existe uma interface web, eu já falei, vou mostrar, e também para quem opera dentro do sistema, existe a possibilidade de ficar acompanhando passo a passo o que está acontecendo no momento, uma timeline. Olha, fulano agora abriu um protocolo, fulano deu a resposta, fulano uh, encerrou o serviço, ou atualizou o telefone da pessoa, pode enxergar isso em tempo real. Isso aqui é um mapa, só para mostrar que, que era uma, um desejo antigo da prefeitura e que não era possível ser, ser feito anteriormente. E com a, a entrada desse sistema no ar, nós conseguimos zonear a cidade em cinco regiões, baseada nas regiões do orçamento participativo. Quem não, quem não é daqui pode não saber, mas é, existem é, 17 regionais, que, que são uma espécie de subprefeituras dentro de Porto Alegre. Que tratam do orçamento participativo e tem, formam uma espécie de conselhos, né? subprefeituras mesmo. E, e, e essas regiões aqui elas são agregadas dessas regiões, uh, são, são somatórios dessas regiões. Isso facilita para que, dentro de uma determinada uh, estrutura organizacional, a gente saiba quem, qual região está trabalhando dentro de um determinado problema. Isso fica mais fácil da gente qualificar as zonas do serviço. Então, pra, praticamente toda. Toda a cidade agora ela tem os serviços direcionados para. O Demai tem a Regional Norte, a parte da Exmov tem região Regional Norte. Todo mundo tem uma, uma distrital comum, mesmo que não fisicamente. Isso aqui é uma tela da parte do, do aplicativo móvel que nós estamos desenvolvendo, a tela de entrada. Não vamos entrar em muito detalhe aqui, porque ele ainda não está no ar. Aqui também, vou passar rapidamente, porque depois nós vamos entrar num filmezinho aqui que, para mostrar o mapa temático que isso aqui é um, o, a, a, a parte também do monitoramento da, da central VoIP, vou mostrar também online. E, e aqui vamos entrar agora no, no próprio. Pega ali o. É. Ah, não, é no, do, é no download. Ah, pega o 2 aqui. É. Bom. Eu achei melhor fazer um, um filmezinho, porque fica mais fácil de seguir o tempo. Né? Aqui é, o, é a interface do sistema para quem é o funcionário. Certo? Eu, aqui é um exemplo da, de um funcionário que estivesse recebendo uma reclamação e abrindo uma reclamação em nome do Paulo, que é o, o nosso colega aqui. Faz de conta que eu sou um atendente ali e estou buscando o nome do Paulo na tela. Ó, eu, ele está tá digitando o nome, ele poderia digitar o telefone, o e-mail, o endereço. E apareceu ali os dados dele foi escolhido aparece todo o conjunto de informações referente aos dados do Paulo eu posso editar vou incluir agora para ele um outro e-mail ele tem ali já um vou colocar outro vou colocar lá como Paulo arroba uh, hotmail.com simplesmente aperto ali o, o mais automaticamente já já incluiu o telefone já salvou não há necessidade então dá uma, uma, uma pausa né? a, a gente procurou eu, uh, Fazer com que as interfaces, que as telas, não, não, o pessoal não tivesse que sair de uma tela para entrar na outra. A gente fez muito, usou e abusou de Ajax dentro do, do, da, da, do corpo do projeto, como um todo, fazendo com que uma tela única tivesse multifunções. Ou seja, aqui a pessoa consegue, nesse, nesse exemplo aqui, nós vamos cadastrar um cidadão, se ele não tiver pode alterar dados do cidadão se já, já localizou o cidadão tu pode alterar o nome dele está errado se tu detectar que tem por exemplo um mesmo cidadão com três ou quatro cadastros que isso é uma coisa comum de acontecer porque é, é, nós herdamos uma base de 680 mil usuários e existem muitos casos ali onde a gente verifica que existe mais de um cadastro para a mesma pessoa porque no momento em que era feita na, na versão anterior do sistema, não existiam validações suficientes ou, ou era, não eram eficazes o suficiente para resolver esse problema. Então, às vezes tu pega lá uma pessoa que tem 10 cadastros, tu vê Paulo Ricardo, o outro é Paulo Ricardo Dias, o outro Paulo Dias Tabim. Tá mas tu vê pelo endereço, pelo e-mail, que é a mesma pessoa. Aí tu consegue agora, dentro desse sistema, consolidar a os cadastros que tu, no, que tu viu que são os mesmos em um único. E todos os serviços que foram abertos nos cadastros que pré-existiam ficam vinculados naquele que tu escolheu. certo Depois aqui nessa parte de baixo vocês têm telefone, e-mail, documentos diversos para serem colocados, ramal de água, no caso, se for, se for necessário colocar também. É, no caso ali, tu simplesmente pode alterar um dado, acho que agora adiante ali a mostra. Ó, Uh, libera, uh, eu vou, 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 vou colocar ali a liberação de edição de dados e vou alterar o número do, da, da casa dele de 128 para 300. Ó, pronto. Eu só, agora eu dou o botão ali. De, ele mostra lá onde é que é o bairro. Salvei. Ele pede confirmação para todas as operações. Está salvo. Não saí da tela, não fiz mais nada e resolvi o problema. Agora eu vou clicar no botão para abrir um, um, um chamado. Ele, ele quer reclamar, por exemplo, que está faltando água na casa dele. Ele começa a digitar ali, ó, água. Aparece todo o tipo de serviço que tem a palavra água no meio. Eu vou procurar lá, olha, água. Ó, falta de água. Bom, aí eu olhei, tem a descrição do serviço, cliquei no, no código de serviço. Automaticamente ele me traz já o endereço da pessoa, algumas observações já que tem que ser pré informadas para que o, a pessoa que vai fazer o serviço possa ter informação. É. Então, ali tem ó, se há reservatório, se, é, se, se a falta d'água é somente no local, se, se tem registro de água no quebrado. Eu vou botar ali, que é um teste, só pra, eu estava fazendo isso aqui dentro do sistema de homologação. Quem gosta de viver perigosamente faz dentro do, aliás, do sistema de produção, não era uma homologação, é para viver perigosamente. Geramos o protocolo, aparece o número do protocolo e para onde foi mandado. Dá uma paradinha ali também. Bota é. um mim. Responsar em boca só para aparecer ali. Segundo. Ele vai mostrar quando gera. Depois que quando... ele gerar, estou para ele mostrar ali. Ali ele mostra ali, ó. Primeiro trâmite, programação de serviço. O prazo de atendimento é zero dias, ou seja, tem que, tem que programar o serviço no mesmo dia. Isso esse é, esse é esperado para o serviço. Pode ser que não seja feito, mas o esperado, para quem projetou o serviço, é que tu programa o serviço no mesmo dia que tu recebeu. E já foi inserido e coloca ali, olha, para onde foi inserido? Para, foi inserido para a coordenação de água sul do departamento. Ele, ou seja, ele, ele verifica o endereço ali, que era Ernesto Paiva, 300, e ele já sabe qual das distritais, qual das zonais, aquelas que eu mostrei no mapa... Que ele tem que distribuir. E automaticamente ele faz isso para todos os serviços que necessitam de uma resolução de abrangência, que é o que a gente chama essas cinco regiões. Os que não precisam, que são serviços que são despachados independente da região, ele não classifica né, dessa forma. Então, existe toda uma inteligência em cima disso para melhor qualificar o serviço, para que ele chegue corretamente dentro do, da, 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 da zonal que vai resolver. Bom. Aí, agora, eu vou, vai fechar né, e vai... A tela já está feita de serviço. Agora, que, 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 o, o papel do atendente está tá, tá, tá feito. Agora, imaginem que alguém que, que, que vai ter que proceder a este serviço aí vai ter que entrar na fila. Um outro funcionário vai entrar na fila para ver esse protocolo chegando lá. Imaginem agora. Eu tô, uma outra pessoa estaria entrando agora, Oh, essa, essa pessoa, por exemplo, tinha 85 filas, é, sou eu mesmo, mas é, eu, eu, claro, já sei aonde vai cair esse serviço, por isso que eu estou indo direto lá na Zonal Sul, que é aquela mesa que apareceu na entrada ali. Oh, então, coordenação de água sul, ele aparece ali, a, a, a quantidade de serviços, dá um pause hein? A quantidade de serviços que tem para aquela zonal ali, mostrando quantos serviços tem, quantos estão no prazo, quantos estão fora do prazo, Quantos estão com atraso e quantos não foram recebidos ainda, por exemplo. Isso é uma forma da pessoa que está fazendo a triagem saber por onde ela deve começar. Obviamente que ela vai começar por aquilo que não foi recebido ainda, e depois por que está em atraso. E depois ela vai seguindo para que, para que o usuário seja o menos prejudicado possível. É óbvio que se tiver tudo em atraso, bom, aí é uma questão, aí, já, aí vira loteria. Né? Mas não é o que acontece na maior parte das vezes. Depois dessa. Dessa uh, sistemática que foi implementada e que está sendo agora absorvida por todas as demais secretarias da, da cidade, nós estamos conseguindo ver que, que, o, que, o, que a execução dos tempos de serviço está melhorando. Então agora eu vou escolher ali. Pode mandar passar. É, eu escolhi falta de água. Ó, programação de serviço. E está ali, ó. Innesto Paiba, 300. Ah, está em aberto. Eu, foi aberto pelo usuário. Que é o meu logon ali. Vai aparecer agora ali, está para recebimento. Vejam onde é que está o botãozinho ver, uh, É que eu fui mais rápido, né? O que você é fez aí? É. Ó, situação, está aberto. Vai aparecer ali urgente, que eu marquei urgente. As informações, eu posso enxergar. E agora nos detalhes do trâmite aparece ali programação e observem que o verde ali o botãozinho verde é para receber trâmite, ou seja o funcionário tem que ir lá clicar no, bom ele não vai aparecer ele vai mandar abrir se eu quisesse por exemplo colocar algum uh, documento anexar por exemplo uma foto algum parecer eu poderia fazer aqui também eu a pessoa que está fazendo a, a manipulação nesse caso é só para demonstrar como como é feito eu não vou fazer agora na sequência, o que é feito aqui é o recebimento do, do, do protocolo. Eu clicando no botão, ele vai perguntar se eu quero receber. Eu digo que sim. O que, que, o que significa nesse momento? Uh, significa que o funcionário está acusando que recebeu aquele serviço, naquela, naquele trâmite ali. Ou seja, ele vai fazer o César ali, o funcionário, o CXOF ali, que é o logomel, às 13 horas. Aliás, às 8 horas e 46 minutos dia 13 ele recebeu o serviço. Isso fica, ninguém apaga isso. Isso aí é eterno. Fica lá marcado. E agora o que vai ser feito? Ó, eu, vou uma, eu vou inserir uma resposta para serviço. Eu vou dizer que o serviço não, uh, não pode ser feito, claro, porque eu estou anulando isso dentro do serviço do, do sistema de produção. e vou dizer que é um teste e vou cancelar. Estou dizendo que inserir a resposta, agora o botãozinho. Verde vai passar para movimentação, ou seja, eu, eu estou na programação e poderia movimentar ele para outro local. Mas, como eu já vou encerrar o serviço, porque não, não interessa fazer uh, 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 se tocar adiante, porque é só um teste, eu vou mandar fechar o serviço. Certo? E agora ele vai perguntar para mim uh, se o serviço foi executado. Eu vou, eu vou clicar ali no botãozinho de confirmação. Ele vai dizer se a demanda do cidadão foi atendida. Eu vou dizendo que não, porque foi só um teste. Senão eu teria que responder se a demanda do cidadão foi atendida, sim ou não. Porque depois disso entra para as estatísticas. Porque muitos serviços, às vezes, é encerrado, porque o serviço nem é da prefeitura. Abre uma coisa que é de uma companhia telefônica, um buraco lá, o pessoal vai ver, não, não é. Aquilo ali não foi feito porque não foi a demanda não foi executada e não foi atendida. Bom, indo adiante, apareceu ali que está encerrado, pronto. Resolvido o problema desse cidadão, e vocês imaginem: a média são de mil e tantos serviços por dia. Alguns, alguns dias, na segundas-feiras, às vezes, chegam a ser aberto mais de dois mil serviços. E toda a prefeitura trabalhando em cima sistema. Bom, agora nós vamos passar para a visualização do, do mapa. Essa é a parte interessante do sistema, que trabalha toda a parte visual. Então, até a cidade de Porto Alegre, e o dia de. hoje de manhã, isso aqui foi feito de manhã cedo. Então, tinha essas, cada bandeirinha dessas aí, ela representa uma, da, uma, da, uma das principais secretarias. Nós mapeamos aqui as cinco secretarias que têm maior quantidade de serviço. Né? Seis secretarias. Que se fosse botar bandeira de cor para todo mundo ia ficar uma, um arco-íris. Então, não ia, não, nós escolhemos as que têm maior quantidade de serviço. Então, o que eu estou escolhendo ali? Estou escolhendo um período, ó, não estou definindo de janeiro. Ele vai, eu vou mostrar lá, janeiro de... Ah, não, janeiro? É, botei julho. Não, acho que eu vou trocar agora, acho que eu me arrependi e botei janeiro. Não, botei primeiro de julho. É. Primeiro de julho até hoje. E aí eu vou procurar lá o nome da rua. Ernesto Paiva. Não botei número nem nada e mandei ele filtrar. Verifiquem a velocidade. Velocidade. As operações de mapa nesse, nesse sistema aqui, que usa o, o GeoServer, eu não coloquei na entrada ali? Acho que não coloquei, né? Botei? O GeoServer como, como servidor de mapas e o Postgres como, como banco de dados. Ele Existe uma comunicação entre o, o MySQL e o Postgres, fazendo uma alimentação a cada minuto de tudo que é feito dentro da parte do banco de dados principal. Então, isso aqui é praticamente online o mapa. Isso era outro recurso que nós não tínhamos. E que nunca tinha sido. Uh, dentro do 115, que era o sistema anterior, tinha uma versão de mapa gel. Mas era numa outra plataforma, que era o Map Server, que não era tão prática de usar como essa aqui ficou. Bom, localizamos ali o, o, a rua, o endereço. E nós vamos fazer um outro filtro agora eu não sei por que eu alterei. Ah, eu vou clicar em cima. Ó, verifiquem só. Para. Ó. Uh, se vocês observarem, eu cliquei em cima do ponto no mapa e ele abriu a, a janela. Essa janela ele traz todas as informações principais daquele local ali. E notem que lá em cima tem um botãozinho tramitar, um do lado ali, consolidar. Se eu clicasse no tramitar, ia cair naquela tela onde eu abri lá para fazer receber, ou ou, ou, o receber, o movimentar, o tramitar, enfim, a, toda aquela aquele, aquele Aquele exercício que eu fiz textualmente lá naquela tela, eu poderia fazer aqui escolhendo os pontos que eu quero trabalhar no mapa. Ou seja, um determinado, uma determinada equipe pode escolher: ah, vou trabalhar hoje só na. eu quero pegar só troca de lâmpada no bairro centro. E aí ele vai começar a ver tudo que tem e vai programar o serviço olhando no mapa e fazendo a programação do serviço, respondendo, encaminhando carta, tudo direto no mapa. Ele pode fazer isso sem entrar na fila. Ele olha e trabalha se organizando espacialmente. Isso foi um ganho também que foi fantástico. Muitas equipes já estão usando isso aqui. São duas possibilidades, ou faz da outra forma, ou faz dessa forma aqui que nós entendemos ser muito mais inteligente inclusive. Bom, aí fecha e aí nós vamos mostrar, acho que agora eu fiz uma outra uh, tentativa ali de de mostrar por bairro, se não me engano. A ah, rua, eu escolhi agora do departamento nosso, demais, no caso, e mandei ele. Vou botar a rua ali. Ah. Ah, eu posso escolher por rua, dando início, bairro, região, uma série de opções. que... que eu vou colocar ali: Avenida Ipiranga, do, de 1 de até dia 13. ali mostrou três serviços. Aí eu me arrependi e disse: não, vou botar todas elas. Tudo no, no intervalo de 1 de janeiro até agora. Na mesma rua. Cliquei em filtrar e mandei todos. Não é só de Maia agora, tudo. De todas as secretarias. Ó, dá, um, dá uma pausa. Todas esse conjunto de bandeirinhas aí estão dentro da mesma avenida. Ou seja, é uma avenida grande, uma avenida que tem acho que uns 10 quilômetros. Então, isso, claro, mistura pedidos que estão. Nesse caso ali, são. Tudo, é tudo que está aberto ou fechado. É só para que eu possa visualizar, nesse intervalo de tempo, tudo que foi aberto nessa, nessa rua. Então, existem inúmeras formas de organizar, e o mapa é muito rápido. Para vocês terem uma ideia, a quantidade de solicitações que, que o banco carrega, eu mostrei ali, são 233 mil em janeiro deste ano, até agora. Mas, do começo de 2007, que é quando o sistema começou a operar até agora, existe mais de 7 milhões de... de de protocolos em aberto e, e nós não fazemos separação disso, fica tudo dentro do mesmo banco com uma série de, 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 de requisitos ali que quando tu quer filtrar tu filtra, mas eles não são colocados em, em, em arquivo morto nem nada, eles ficam tudo online desde o começo dos tempos. O histórico ele é progressivo, não, não existe armazenamento separado nem nada, o banco é único. Vamos ver agora o que mais que a gente fez ali em termos de demonstração. 40? Ah, eu acho que eu coloquei o mapa por região também. É, eu botei bairro. Eu botei bairro. Não, região norte da cidade. Aí vocês, vocês verifiquem o que, é que vai aparecer na região norte ali. Olha, tudo isso aí é o que está em aberto na região norte. Não, nem, nem, nem o que está em aberto, é tudo que foi feito nesse período. Está ali no mapa. Claro que dessa forma que está, fica difícil de, de fazer alguma coisa, mas tu vai filtrando, tu pode escolher por rua, por, por região, por intervalo menor, enfim. Ali embaixo, ah, na, naquela parte do quadro ali, ó, vocês verificam um histograma de frequência dos serviços. Ali aparece o quanto serviços ah, de cada tipo foram feitos naquele período. Então, tu tem é, serviço de. De, de água, serviço de luminária, de esgoto local, falta d'água, ali aparece do lado ali, a quantidade de serviços que foram abertos estão naquela condição de filtro. Então, é, é, é fácil de, de se localizar. Vamos mais para frente, mais rápido aí, que eu quero. Passa essa aí, não, não vou mostrar, vou tentar mostrar. É, não, pause. Acho essa aí. Tenta ver se bota o um navegador ali para ver se aparece. É, é. Mostrar ela tocando agora. Não, fila. Ele agora está mostrando o sistema online mesmo, se não caiu a ligação. Tá. Aí vocês estão vendo o call center trabalhando no momento. Esse é o call center de Porto Alegre agora, na fila, botou só um 5.6? É, essa aqui é só o telefone e um 56 tocando. A posição que está em verde é, é, alguém, é um funcionário que está atendendo. Quando aparece ali o, o azul, é um, é um telefone que está tocando, e alguém atende logo em seguida. Vamos ver se, vamos ver se a gente aparece aqui. O... No momento, vocês verifiquem lá em cima, os vários online, tem 191 pessoas trabalhando no momento. Certo? Então, isso aqui é a central asterisk que está sendo monitorada pelo sistema. Olha lá, tocou lá em cima, lá em, lá em cima um azul ali, é um, alguém que está ligando, aparece o um número embaixo, não dá para ver daqui, e, e logo em seguida ele vai ficar verde. Olha, fica verde porque um atendente puxou o VoIP e atendeu. E assim, isso aqui é o dia inteiro. Tem horas que aqui embaixo aparece, quando todas as posições estão ocupadas, o que é difícil, porque nós temos hoje cerca de, mais de 50 funcionários trabalhando ao mesmo tempo nos horários de pico, só no 56, fora os atendentes do, da IPTC, fora o pessoal da fazenda. Que no total são mais de 100 posições de atendimento simultâneas, que é atendido pelo, pelo software. É, acho que é. O que mais que podia mostrar agora aqui rapidamente? Mostra ali a parte da timeline ali. Monitoramento um embaixo. Oh, isso aqui é o que está acontecendo no momento. É um pouco ruim de enxergar, porque a letra... Não, não, a distância não, não favorece muito. Mas aparece ali o que, que é que está sendo feito no momento, o logom da pessoa e o que, que ela está fazendo. O funcionário, no caso. O funcionário está recebendo, ele está tramitando, ele está inserindo uma resposta. Isso aqui, quem tiver monitorando o sistema, qualquer um dos funcionários que tiver acesso àquelas abas do menu lá, ele pode entrar e ver o que, que os outros estão fazendo. A transparência dentro do. Ficou mais alto agora ou é o quê? Eu que estava falando baixo antes. <laughs> a transparência do sistema ela é bem grande. É, não, não, não temos assim muito... O, o, é uma das coisas, aliás, que a cidade se orgulha de ter, é a parte da transparência dos dados. Eu acho que era isso aí, pessoal. Assim, em termos de, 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 de coisa que a gente pode mostrar nesse período, era isso. Eu acho que se vocês tiverem alguma pergunta para fazer, existe também o o aplicativo, né, que o pessoal pode fazer a, a, as perguntas via aplicativo, que depois a gente responde. Mas, se alguém tiver alguma pergunta e quiser fazer nesse período que ainda resta, que é pouca coisa... Pode, pode. Vamos ah, ver se tem perguntas na tela. Obrigado. <fértil> Vamos ver aqui. É uma estimativa de economia gerada com desenvolvimento... Olha, estimativa, Felipe, é... em 2013 houve uma, uma consulta pública, e, e, em 2013 ou 2014, acho que foi no começo de 2014, e os sistemas comerciais que, que, que se pretendia comprar estavam gerando na casa, se eu não me engano, entre 15 milhões de reais para mais. E com o tempo de, de implantação. Quem é, Felipe? Está aqui? Não. Uh, o tempo de estimado médio, de, de esperado, né, era em torno de três anos para fazer a implantação total, que era o, o que saiu assim, de resultado uh, que se pegou de algumas empresas, né, para, das principais que fornecem soluções desse tipo. Então a gente estima que a economia deve ter sido em torno da, da casa de, de, de uns 15 milhões de reais, no mínimo. E, com a vantagem que nós estamos passando todo o conhecimento para a ProSempa e que a ProSempa vai, daqui para frente tem os códigos-fontes, eles vão fazer toda a evolução eh, com custo praticamente só do, do, do corpo técnico deles. Né? Não, não se comprou licença de nada, foi um, uma, uma boa economia para o município. Foi. Em termos de tempo, nós conseguimos fazer isso em um ano, praticamente. Qual o sistema operacional usado para hospedar o sistema? É, está sendo usado, ele está hospedado na ProSempa já, é, foi o Leonardo, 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 não está aqui, é, é Debian. O é, código está disponível para uso por outros órgãos? Olha, nós estamos é, é, colocando ainda o, a documentação em dia com, com o pessoal da ProSempa, que nós conseguimos... Fazer o sistema, mas não conseguimos documentar ele a tempo. E a nossa perspectiva é de que tão logo a documentação esteja pronta, a gente vai tentar produzir ou uma máquina virtual, ou disponibilizar no, no GitHub, ou algo do gênero. Mas a ideia é, o, acho que mais tardar, ano que vem, começo do ano que vem, quem sabe a gente já tenha ele do, todo, todo documentado e quem sabe passível de ser distribuído para outras prefeituras, que é uma das. É uma das metas de quem desenvolve software livre é poder distribuir o, o software. Né? Outra, se foi uh, utilizado algum framework ou PHP 5 puro. Não, puro. Não, não, tudo no, no dedão mesmo. <laughs> e qual a... Uh, qual, qual a base tecnológica utilizada no sistema? É, uh, que, Ricardo, quem está aqui é Ricardo? Está presente? Não. Uh, ele, ele foi. É, basicamente foi aquilo que nós colocamos no começo da apresentação: é, PHP 5, uh, MySQL, que é a versão. É, nem lembro qual é agora. 5.6, e o Apache 2, o que? 2.2. Uh, mais o PostgreSQL, já o Geo server. Toda. É, qual o Postgres? no PostGIS 9.1 foi usado é isso aí eu acho que se alguém tiver mais alguma perguntinha ainda é a tempo ela nós mudamos o, o foco o sistema anterior ele era centralizado num grupo de funcionários da governança esse grupo deixou de existir hoje existe um grupo que faz a a, a gestão da empresa terceirizada que opera, o call, que opera o call center. Mas esse pessoal não faz mais, basicamente, o trabalho de, de criar serviços e administrar os serviços. Eles apenas dão orientação. E é um grupo que foi treinado para isso. Cada secretaria possui um conjunto X, lá, um número X de, de administradores. Então, depende do tamanho da secretaria, existe mais ou menos administradores. E esses administradores são os que fazem todo o trabalho de customizar o serviço. Uh, responder carta ou bloquear carta, cadastrar atendente, cadastrar atendente uh, dar permissão para atendente, dar filas para atendente. Mas, to... Basicamente, existe o, o usuário comum, existe, assim, existe o, o, o usuário que é o, o perfil call center, o perfil operador que é o que vai fazer a movimentação daquilo que foi recebido pelo, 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 pelo call center, no caso. E existe o administrador e o super-administrador. Na realidade, o administrador ele enxerga da sua secretaria. Mas nada impede que a gente pegue uma pessoa e diga que ele vai poder operar mais de uma secretaria. Se houver necessidade. Ele pode, uma pessoa de uma secretaria pode assumir funções de outras também. Existe essa maleabilidade que se criou. E o administrador, o superadministrador, ele pode mexer em todos os serviços como todo, como, como de regra geral. Não sei se dá tempo e oi. Ela é é é uma solução comercial que existe dentro da Prosempa é, e que foi disponibilizada para nós alguns web services e nós trabalhamos dentro, uh, uh, na realidade, o que a gente faz é, uma vez por segundo, a gente dispara uma série de web services dentro do, do, pra, em direção ao, ao, ao VoIP, ao Asterisk, e coletamos informações e levamos para dentro do, do MySQL. E ali é que nós processamos ela. Mas... Foi construída, nós nós construímos ela. Existe dentro da solução comercial que é da Digivox, se eu não me engano. Né? É, né? Sim. Ela tem uma plataforma lá e tem um visualizador. É, a gente de, lê de, de, o dado bruto e monta a tela, é. populando com os dados dinamicamente. É não, Exatamente. É. Existe outra, da comercial, mas a gente disponibiliza essa. Não... Sim, sim, tem. Sim, automaticamente, quando toca. Aqui não deu para demonstrar, porque nós não tínhamos. Eu devia ter colocado é que, isso no, no é vídeo. Que o ele fornece um conjunto de dados a respeito do canal de comunicação entre o cidadão e a central telefônica. Quando entra a ligação, ele diz: está chamando. Chamando qual? Ramal tal é o fulano um telefone tal, tá? que já está na fila de espera há tanto tempo, aí cai no atendente. Aí quando o atendente está chamando, está num status. Aí da, passa para atendido, quando está falando, daqui a pouco desligou. Tudo isso aí é atualizado rapidamente. Ele captura e atualiza a tela. Aparece. Sim. Aparece toda a ficha dele sim, para sim. o atendente. Uh, o, o telefone, quando ele é capturado no sistema, ele mostra os, os chamados anteriores e as pessoas que utilizaram aquele telefone para efetuar os chamados. Acabou o tempo, a gente vai ficar ali fora. Se alguém quiser mais alguma informação ali, a gente pode responder. E até se for o caso, a gente pode mostrar no notebook aqui alguma coisa. Ficamos à disposição e foi um prazer contar com a presença de vocês.